para começar a fazer um trabalho nas comunidades, né? Porque existe a verba que vai encerrar o governo e a verba não vai poder ser utilizada. Então o que a gente quer fazer? Utilizar nas... Sabe que Porto Alegre é dividido em 17 regiões, né? Nas 17 regiões da FEA. Então esse capacita-pô, a gente vai ver o que cada comunidade, por exemplo, precisa. O que aqui a Planetário precisa? O galpão para reciclar, um pequeno espaço para fazer o filtro da reciclagem, precisa.